Fala galera, não esquecendo, deu sempre em meu lugar. Galera, deixa eu contar uma coisa pra você aqui. Esse aqui é uma Saveiro 2012, tá? O que que acontece? O cliente levou ela no mecânico. E o que que o mecânico falou? Falou que tinha alguma coisa solta aqui dentro do painel, ó. Ela tá com barulho ali do lado direito e não consegue resolver. Então galera, o que que acontece? Tinha que ter andado no carro antes de querer arrancar o painel do carro para ver qual que é o problema. Eu vou mostrar um problema ali para vocês, ó galera, que também não é serviço do mecânico, certo? Às vezes ele não conseguiu identificar, mas nós estamos aqui para solucionar. Eu sou mecânico e eu faço tudo quanto é tipo de serviço, colo para-brisa, faço tudo quanto é tipo de serviço. Aí veio até em mim para a gente tentar arrumar, resolver o barulho. Quem trouxe foi o cliente, o dono do carro. Aí eu vi onde que era o barulho ali. Às vezes, galera, o seu carro tá acontecendo isso aí e você não tá sabendo o que que tá acontecendo, mas eu identifiquei. Vou mostrar pra você ali o que que tá acontecendo. Vou andar no carro e vocês vão ver aqui do lado esquerdo aqui, ó. Ó o barulho, ó. Quer ver, ó? Vai fazer o barulho, ó. Aí galera, ó, tá vendo? Ó, ô galera, sabe o que que tá acontecendo? Vou mostrar pra você lá. Ô galera, o que que tá acontecendo aqui, ó? Ó, olha aqui, olha. Filma aqui fora, ó. Olha aqui galera, ó. Mas o vidro, ó, o vidro tá solto. O vidro tá solto. Aí o que acontece? Quando o cara anda na terra, faz esse barulhão. Mas o que acontece? Nós vamos ter que tirar esse vidro fora e colocar ele de novo. Acompanha aí. Galera, então vocês entenderam então isso aqui, galera, tem profissional aí que eu já vi fazer, tá? Não tô falando mal de ninguém não. Eles metem cola por dentro para isolar o barulho, mas o certo não é. O cliente já tá avisado, nós vamos tentar tirar o vidro com todo cuidado. Se quebrar, infelizmente tem que colocar outro. Se não tiver jeito, se ele não sair inteiro, infelizmente vai quebrar. Agora se sair inteiro, nós vamos voltar ele aqui, nós vamos colar de novo. Então beleza? Então acompanha aí. Ó galera, todo um procedimento agora que é feito, tá? Pra não deixar o vidro quebrar. Mas infelizmente, se quebrar, o cliente tá sabendo. A gente vamos tentar tirar com cuidado, tá? Tem as ferramentas tudo certinha. Porque o vidro, o que acontece? Ele lasca. Pera aí. Fecha aí. Fecha aí. Tentar passar o cabo de aço ali. É um serrote, galera. Corta de um lado, corta de outro. Isso é um cabinho de aço, tá? E vamos lá. Vamos tentar tirar ele aí sem quebrar. O cliente já tá sabendo lá. A gente vai cortando o vidro, ó. Vai cortando o vidro e vai saindo lá, ó. Tá solto. Ó galera, o vidro tá solto. Nós estamos acabando de tirar aqui, ó. Serrando com cuidado, ó. Pra não deixar o vidro lascar. Se lascou, já era. Agora vai botar lá no cantinho, ó. Olha lá, ó. Vai. É todo um procedimento, galera, que não é fácil não. Só quem troca para-brisa aí que sabe o trabalho que dá isso aqui, entendeu? Mas nós vamos chegar lá. Nós vamos arrancar esse vidro agora aí, com cuidado aí, estamos com cuidado e vamos colocar outro. Aí galera, conseguimos tirar o vidro. Conseguimos tirar o vidro. Vira ele, vamos virar ele. Virar ele. Vamos ver. Aqui galera, ó. Onde faltou cola, ó. Ó embaixo, ó. Ó. Faltou cola de fora a fora, ó. E o vidro tá perfeito. É um vidro original, entendeu? Acontece. Vamos lá no carro agora. Aqui no carro a cola tá aí, ó. Só que não apertou. Mas enfim,
Então agora nós vamos estar recolando esse vidro aí e vai dar tudo certo. O vidro não tem nenhum quebrado, não tem nada. Só que infelizmente na hora de colocar o vidro não apertou. Mas agora vai. Ô galera, já passamos a cola, tá? Agora o pau vai quebrar. Vamos colocar o para-brisa aí? Vamos lá. Aí galera, agora nós vamos sentar. Vem cá pra vocês verem aqui, galera, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, tá alto, ó. Ó, a cola tem que assentar, ó. Ó, ele tem que assentar, ó. Agora nós vai até no final agora. Ó. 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 Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo? Aí, galera. Felizmente agora tem que tirar o rebarbinho de cola que ficou aqui, ó. Porque já é um para-brisa já recolado, ó. Aí, ó. Vamos tirar isso aí. E é isso aí, galera. O que que acontece? O carro tá com barulho. Falou que era suspensão. Automaticamente é o vidro, certo? O que que nós vamos